hoje a Marinha vai na Pets of America. É isso aí. Olá pessoal, eu sou a Marinha, tudo bem com vocês? Hoje eu vou em um lugar muito legal. Mas antes eu te peço pra você deixar seu like, tá bom? Porque me ajuda muito. Agora, bora pro vídeo. Você precisa ter Box Petico e eu posso te provar. Primeiro que a Box Petico é o maior programa de assinaturas para pets. Que todo mês chega uma box na sua casa cheia de brinquedos e petiscos para o seu pet. Que é melhor do que você ficar indo sempre comprar. Que com certeza é muito mais barato pedir a Box Petico e ainda mais com o cupom de desconto da Mora. É isso aí, usa meu cupom de desconto. Então já vem no link aqui da descrição e já peça sua Box Petico. Mora, tá preparada pra ir pra Pets of America? Sim! Só que infelizmente a panqueca não vai poder ir porque você faz bagunça. Faz bagunça o quê? Você faz bagunça, deixa a gente com vergonha. Só um monte de mascarela. E a Blue também não vai. Porque ela tá aprendendo a passear ainda também. Mas ela tá melhorzinha que a panqueca, pelo menos. Né? É. Vou terminar de me arrumar. Vai logo, vai dando toca. A panqueca não vai, que vocês sabem como é que é a panqueca, né? Ela vai ficar latindo pra todos os cachorros de lá, vai ficar latindo pra todo mundo de lá. E é meio difícil isso. A panqueca vai ficar com a vovozinha dela. Ainda bem que a panqueca gosta. Mas fazer o que, né? Eu queria que a panqueca fosse, uma boazinha. Mas estamos tentando arrumar isso nela. É trânsito de São Paulo. Pegamos um trânsitozinho de Minha leve, nossa, né? Senhora, a gente vai chegar lá meio-dia 19. O cara tá fazendo zigue-zague aqui na frente. Ele foi pra lá, depois voltou esse ali da frente. Animada, Mora? Claro, vai ser muito divertido lá. Bonita. E você, amor, animado? Animado. Eu também tô animada. Só não tô animada pra esse trânsito. É, isso é. Trânsito pra ir e provavelmente trânsito pra voltar. Uhum. São 55 minutos. Sabudo e Malupima é maior. Estamos quase chegando. É ali do outro lado, né, amor? É bem aqui. Você consegue. É aqui, ó. Só que olha a fila pra ir pra lá. Tá gigante. Mas estamos animados. Vai ser bem legal. Bora! O que foi? Eu tô olhando pra essa fila gigante. Olha essa fila, gente. Uma fila gigante! Pra ir pra lá. Mas tudo bem. Estamos chegando. Tá falando 3 minutos. Estacionamento aqui foi R$60 e doeu o coração. Eu vi 35, 60, eu falei, ah, 60 deve ser mais tempo. Eu olhei, carro 60 e moto 35. Mas não tem esse negócio de mais tempo paga mais, né? Só não, foi 60 e acabou, eu acho. Espero que sim. Porque, tá lotado, olha isso. Tá lotado isso, olha isso. Meu Deus. Finalmente um lugar liberado no quinto andar, eu acho. Só estacionar em qualquer lugar aqui? Não, acho que é. Ué. Tô entendendo nada. Também não. Ótimo. Ó, tá todo mundo parando ali, ó, na frente. Acho que só ia estacionar em qualquer lugar. Tem faixa, né, de vaga? Tem. Não tô enxergando? Então é isso. Ah, ligaram agora a luz. Ó. Será que é pra cá? Não, eu acho que é pra lá. Vamos ver que a gente vai. Não sei. Só segue. Que vinho gostoso. Minha nossa. A gente não sabe pra onde. Ah, tem elevador aqui, ó. É de elevador pra Mora? Hã? Será que a Mora consegue ir de elevador? Eu acho que consegue, se você carregar ela. Melhor de escada que é melhor pra ela, né? É.
estamos com um problema aqui, né? É. Que não estamos conseguindo a credencial, porque a gente precisava de fazer uma credencial e a gente não sabia disso. A gente também precisava fazer uma credencial pra Mora e precisava dos... do... como é que é, amor? Os carteirinhos de vacinação, tudo. E estamos com um problema, mas vamos tentar resolver. Conseguimos! Nossa, gente, demorou. Vamos as credenciais aqui. Ah, o da Mora. Que bonitinha. É, minha tá toda enrolada aqui, peraí. A minha tava enrolada no dela, assim, ó. Quase me enrolou. Vamos entrar agora. Estamos entrando. Perfeito. Vale, então. Finalmente estamos entrando, né? Entramos! Conseguimos, finalmente! Finalmente! É, amora. Não é pra colocar ração, é pra na loja de teste. De ração, essas coisas. Olha. Ah, é. Tem várias coisas aqui. Nossa, é muito grande, hein? É muito grande. É muito grande. Foi uma dor de cabeça pra entrar? Foi. A gente teve que ir pra lá, depois pra cá, e depois voltar pro mesmo lugar, depois voltar pro outro lugar, e voltar e voltar. Mas eu tenho que agradecer a Bia do Apetico, porque por ter ajudado a gente a entrar, né? Muito obrigado, Bia. Muito obrigado mesmo. Aqui tem vários. Oi? Tava vendo ali, tem um tipo de um cartão pra pet, cartão de crédito, parece. Oxe. Aqui tem vários estantes. Várias marcas. E a Marinha tá como? Tá conhecendo tudo, Amora. Quero saber onde é o petisco. É só um petisquinho, bora. A Paty adora, a turma da Mônica. Mora, por favor. Vem. Nossa, olha só. Um pra você. Amora, o Cascão. Magalisa. Que e a Magalisa vai, que tá brincando. A turma da Mônica é muito legal. Quer tirar uma foto? Quero. Tirar. A gente encontrou uma fã. Qual é o seu nome? Fernanda. Fernanda. Não chora não, eu tô aqui. A turma da Mônica ainda. É, eu amo a turma da Mônica. Se me der pedisquinhos, pode sim. E aí, amor, gostou de tirar foto com a Mônica? Eu adorei. Cadê? Nossa, nossa. Eu quero tudo, me dá. Como é que eu pego isso? Será que é aqui? Oi, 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 oi. Tudo bem com você? Opa! Vai competir hoje? Que gostoso isso aqui! Muito bom! O pessoal dessa empresa aqui tratou a gente muito bem, durou uma hora. Duraram uma hora. É uma empresa de rastreadora e pente também. É que a rastreadora é pra tirar o pelo e o pente é pra alinhar os pelos. Então é muito legal. É petisco, ó. Você tá querendo petisco aí, amor? Eu nunca vi tanto petisco na minha vida. Bora, pega. Você não quer aqui hoje? Não, deixa eu deixar o potinho, ela come o potinho, será? Moço, pode deixar o potinho. Ela vai comer aos poucos. Ela é 3x3. Gosta de pedaços pequenos. Gente, ela é muito bonita. Parabéns. Obrigada. É a influencer dela. Ela é influencer dela. Pode me dar mais ela, aí, vai. Você gostou? Adoro. Adorei tudo, muito bom. Uma delícia, amora. Tá gostando? Então. Eu também, tô com fome. Tá com fome? Tô com sede, na verdade. Eu também. Muita sede. A Marinha tá aqui, só passeando. Já falamos com várias pessoas, né, legais. E a Mora agora tá cheirando lixo. Tem uma lixeira, cara. Ai, sim. Pet spa, será que a Morinha ganharia uma massagem? Pet spa, será que ela ganharia uma massagem? Uma massagem. Que da hora. Ai, que gracinha. Que stand bonitinho. Hã? Oi? Stand bonitinho. Uhum. Que da hora. Eu gostei disso aqui. Pra tirar pelo da cama. Ah,
falou aqueles produtos orientais? Ah, esse aqui é pra tirar também, pra tirar pra lá. Que da hora! Eu acho que são, hein, amor? Sabe aqueles vídeos que a gente gosta de ver? É. Tipo, limpando as coisas? Limpando, eu acho que é. Tirando os pelos? É. Vem, bora, vamos? Mas não é pra lá? Vamos pra lá? Ah, tá bom. Lembra alguém, amor? Quem lembra da Lu? Quem lembra da Lu? Olha, amor, quem é? Olha quem é ali. Deixa de casa. Ah, que da hora. Aqui tem várias coleiras. E também tem caminho, essas coisas assim. Ovos de Páscoa? Já pensou, amor, aparece? Com ovos de Páscoa do ano que vem? Olha, realmente tem ovos de Páscoa? Tem, pra cachorro, né? Que da hora. Nossa, é muito grande. Você perdeu. Mora cheirando o ovo de Páscoa. Ah, eu não vi. Estávamos vendo outra coisa, né, galera? Dogscare. Eu já ouvi falar dessa Dogscare. Já, mas não sei o que é exatamente. Tenta curtir, filho. Será? Bonito, hein? Diferente. Da hora. Crianças ensinam outras crianças de
outras faixas etárias, sabe? E é muito legal, tipo, eles fazem artes, é, eles fazem muitas artes, eles até... Faz bagunça? Também. Até eu vou fazer bagunça. Não, mas... Não, esse tipo de arte. Bom, está assim, agora são... Não enxergo nada. São... Sei lá. 5:30. E vamos chegar em casa 18 e... Não enxergo também. 58. Nossa senhora. Eita, trânsito. 2 horas pra chegar em casa? É. Foi 1 hora pra mim, agora 2 horas pra chegar em casa. Pois é. Mas foi muito divertido no final das contas. Eu gostei. Foi difícil de entrar, muito difícil. Sim. O que eu achei ruim é que tem maior burocracia pra cachorro entrar. Muita burocracia e o negócio é desse cachorro. Pois é. Mas agora é hora do lambejo! E as 4 primeiras pessoas que acharam a hashtag no vídeo anterior foram Angelina, Tamara, Sebastião e Rodolfo. Um lambejo pra vocês! Agora não esquece de deixar seu like, se inscrever no meu canal e compartilhar pra todos seus amigos. Um lambejo da Morinha e tchau!